Olá, alunos! Olá, estudantes! Sejam todos muito bem-vindos a mais uma aula do nosso componente do solo a célula. Vai aparecer aí na tela o título da nossa aula de hoje. Então, está aí, olha só, do solo à célula. A gente está na nossa atividade 4. Então, olha só, é a primeira aula da nossa atividade. E o título da nossa aula é Saúde Planetária. Eu sou a professora Priscila, né? Vocês já me conhecem. O nosso aprofundamento é a cultura do solo, do campo à cidade. A unidade curricular é o indivíduo e o ambiente. E o nosso componente, né, do solo à célula, que é então o nosso componente aí que vocês já conhecem, vocês já acompanham também. E aí a gente tá, né, quase finalizando. Olha só, a gente tá na nossa última atividade do nosso componente, então a gente tá quase finalizando o nosso componente, tá? Então, olha, fiquem espertos, né, para as nossas próximas aulas, porque a gente vai ter ainda bastante coisa para falar. E hoje, né, dentro então da nossa saúde planetária, né, do título da nossa aula de hoje, estou eu aqui com a professora de ciências, professora de biologia, que tem tudo a ver com saúde e principalmente com a questão aí do planeta. Estou aqui com a professora Eveline. Seja muito bem-vinda, Eveline. Obrigada, Prof. Priscila, tudo bem? Tudo É um tranquilo? prazer enorme estar aqui para essa aula. Olá, pessoal, bem-vindos. Então, olha só, né? O título, né, da nossa aula já diz muita coisa, né, Eve? A gente vai falar aí não só da questão da saúde humana, mas tentar justamente relacionar, né, com a saúde humana, mais as questões planetárias, né, mas as questões aí ambientais. Então a gente vai falar hoje, é um termo novo, né, que está surgindo, mas a gente vai abordar um pouquinho mais sobre esse tema, né, falar aí para o pessoal sobre um pouco mais sobre saúde, meio ambiente e como as coisas aí se relacionam, Tá né? tudo interligado. Com certeza, né? Então, sempre quando a gente fala, né, dessa questão aí de meio ambiente, quando a gente fala aí das questões, por exemplo, de ecossistema, biomas, a gente sempre está relacionando, né, a saúde então do meio ambiente junto com as questões também das ações antrópicas, né? Então, como nós, seres humanos, a gente também interfere nesse meio ambiente, né? E o quanto, por exemplo, essa interferência pode custar para nós, para nossa saúde, e também o quanto isso pode custar para o ambiente e para o planeta, né? E o resultado dessas ações nem sempre são positivas, né? Muitas vezes a raça humana ela interfere de uma maneira muito negativa para manter o padrão de vida nosso, né? Nós não somos plenamente adaptados, se vamos pensar assim, por exemplo, hoje estamos de blusa, tá frio, Exato. né? Então, para produzir uma roupa como essa, são muitos recursos que nós utilizamos e nem sempre utilizamos da forma mais sustentável. Perfeito. E por falar em roupa, vamos aí então, né, fazer a nossa descrição para que todos aí possam nos acompanhar. Então eu, a professora Priscila, né, que vos fala aqui, eu sou uma pessoa que estou com os meus cabelos claros amarrados em um rabo de cavalo. Os meus cabelos são encaracolados, mais ou menos aí da altura dos ombros. Tenho olhos claros, a minha pele também é clara, uso óculos, estou hoje vestida com uma blusa, né, uma malha, né, de cinza e com uma calça preta e uma bota preta, né? Aliás, né, Eve, está fazendo um friozinho, né? Tá fazendo friozinho, bolso. Tá chique hoje, bem. Né? Hoje eu vim chique especialmente para nossa aula. E aí, Eve, né, conta aí para o nosso pessoal como que você está vestida hoje. Bom, hoje eu estou com uma blusa laranja, né? Calça jeans azul. Tênis. Ele era branco. Ele era branco. Meu cabelo é castanho. Tô com meu tradicional coquezinho, ele amarradinho. Tenho pele clara, uso óculos e tenho olhos castanhos também. Então, olha só, né? Então, para que todos aí possam nos acompanhar, então, durante as nossas aulas. E aí, então, né, Eva, vamos agora partir,
né, nessa viagem aí para a saúde planetária, né? Então, os objetivos da nossa aula de hoje estão aparecendo aí na tela, que é entender o que é a saúde planetária e apontar algumas questões sociocientíficas relacionadas a essa temática. Hoje, então, a gente tem apenas um objetivo, né, na nossa aula, que está aí amparado pelos eixos estruturantes, investigação científica e mediação e intervenção sociocultural. Aliás, nesses eixos estruturantes, eles não estão presentes só nessa aula de hoje, mas também em toda a nossa atividade 4, né? É aí permeada por esses eixos de investigação científica, mediação e intervenção sociocultural. E principalmente hoje, né, a gente vai pensar, né, ver bastante nessa questão da intervenção sociocultural, né? Como que nós, seres humanos, por exemplo, a gente pode intervir de uma maneira mais benéfica, né, para o meio ambiente e até mesmo para a nossa própria saúde, né? Exatamente, porque normalmente essas intervenções, desde principalmente da Revolução Industrial, têm gerado grande impacto no solo, na atmosfera, e impacta diretamente na nossa saúde também, né? Exatamente, né? Impacta aí na nossa qualidade de vida. E aí, gente, né? Vamos fazer então uma retrospectiva do que a gente viu nas nossas últimas aulas e especialmente na nossa aula passada, né? Na nossa última aula, então, nós finalizamos a atividade 3, então fizemos aí uma retomada dessa atividade 3, finalizando então essa atividade, e dentro dessa aula nós analisamos e retomamos alguns conceitos, além de detalharmos alguns exames laboratoriais feitos. Então, olha só, né? Na nossa última aula, né? Eu acho que você estava presente, né, Evê, na nossa Tava. última aula. Então, a gente falou aí um pouquinho mais a respeito dos exames, né, de sangue, né? Os exames aí laboratoriais, né, que a gente pode então fazer para detectar aí determinadas doenças, né? O que é aí também super importante pra gente, né? Então aí a gente falou um pouquinho a respeito desses exames, falamos também a respeito de exames que podem ser feitos na terra, né? E no solo, para a gente também determinar aí a saúde do solo. Então a gente fez por meio de estudo de caso, né? Então a gente analisou aí alguns casos onde a gente então foi abordando um pouquinho mais a respeito desses exames e também a respeito de como os nutrientes que estão presentes não só no solo, mas também estão presentes no nosso corpo e nas nossas células, como que esses nutrientes então eles estão envolvidos em diversas reações metabólicas dentro do nosso corpo, né? Então, a gente falou um pouquinho aí a respeito disso. E aí, gente, né? Vamos agora sim adentrar na nossa aula de hoje, que tá aparecendo aí na tela para vocês a respeito aí, olha, da saúde planetária. Então, eu apresentei aí uma definição, né, sobre o que é saúde planetária, apesar de ser um termo relativamente novo, né? Então, aí, quando a gente fala em saúde planetária, a gente está falando de um campo de estudo que visa desenvolver pesquisas para viabilizar uma sociedade mais sustentável. Então, nesse campo de estudo, nós não temos apenas cientistas, né, da área, por exemplo, de ciências da natureza. A gente vai ter aí diversos profissionais, né? Exato, engenheiros, geólogos, matemáticos, estatísticos. Então, é uma série de profissionais para levantar informação para saber, né, do ambiente em que, no caso, seria estudado. Exatamente. Uma outra coisa também aí super importante é a questão de levantar soluções, né? Exato. Muitas vezes a gente apenas aponta, né, os problemas. Então a gente sempre fala dos problemas, a gente sempre fala das consequências, por exemplo, das nossas ações, das ações antrópicas. A gente sempre bate nessa tecla, mas a gente muitas vezes não levanta soluções, né, que possam aí minimizar esses impactos antrópicos. E aí, por isso, a importância desse campo de estudo, principalmente aí envolvendo profissionais de diversas áreas, porque aí, né, a gente vai ter, por exemplo, sociólogos, né, a gente vai ter aí também historiadores,
geógrafos que podem, né, que estão aí relacionados com a área de ciências das humanidades, né, e que pode aí nos ajudar, nos auxiliar no levantamento de soluções, né? Então tem muita gente também das áreas, por exemplo, aí de marketing também, né, que pode aí auxiliar nessas questões de levantar soluções para determinados problemas ou para determinados impactos que nós, seres humanos, causamos no ambiente, né? Então, super importante, né, Evelyn? É, são diversos pontos de vista diferentes para chegar numa solução, né? Muitas vezes a gente olha só na questão ambiental, mas muitas vezes a educação da população, a conscientização, né? Divulgação daquela questão, daquele problema, para gerar uma solução, né? Divulgação para a população geral. Então, muitas cabeças, aquele velho ditado, né? Muitas cabeças pensam melhor do que uma. Exatamente, né? Então, por isso é a importância da gente não só, como que é ainda algo novo, né, esse campo de estudo, mas que precisa aí, né, de um certo olhar, justamente porque envolve aí diversas pessoas pensando em uma determinada solução. E aí, né, como que surgiu essa questão da saúde planetária? Então, tá aparecendo aí na tela para vocês justamente aí, né, algumas ideias do surgimento. Esse termo saúde planetária, né, esse campo de estudo começou a surgir em 2015, juntamente ali, olha, com a questão de duas fundações, né? A gente tem ali, olha, a Rockefeller Foundation. E a gente tem a revista científica The Lancet. Com a união, né, dessas duas plataformas aí, né, tanto essa fundação quanto a revista científica, eles começaram a elaborar relatórios sobre as ações humanas e a saúde planetária. A partir daí, entra a Organização Mundial da Saúde, juntamente com o Secretariado da Convenção da Diversidade Biológica, onde, tomando como base o relatório descrito anteriormente, eles publicam um artigo de revisão que passa a nortear as ações conjuntas futuras para a saúde planetária. Então, olha só, se a gente pensar em 2015, a gente está em 2022, está super próximo, né? É muito recente. É super recente, então, esse termo, né? Então, a gente tem aí, olha, uma coisa também que é super interessante, que a gente tem, olha só, a gente tem fundações, né, envolvidas, a gente tem, por exemplo, olha só, revistas científicas envolvidas, a gente tem a Organização Mundial da Saúde envolvido, a gente tem, olha só, o Secretariado da Convenção da Diversidade Biológica, ou seja, a gente tem uma série aí de plataformas, né, a gente tem uma série de organizações mesmo envolvidas, né, para criar não só o relatório, mas também para criar o artigo que vai servir aí como base, que vai nortear então esses estudos. Então é algo conjunto mesmo, né? Exatamente, a gente costuma pensar nesse tipo de ação como só questões governamentais, né? Sendo que outras fundações, organizações podem contribuir também, né? E vários setores da sociedade também, né? Exatamente, muito bem lembrado, né? Muito bem lembrado. E aí, gente, né? Isso não pode ficar só no estudo, né? Então, gente, não dá para a gente falar de saúde planetária e parar por aí, ficar só no estudo, né? Ah, estudamos a respeito da saúde planetária, ok, né? Mas isso sim precisa ser, olha só, vai aparecer aí na tela, né? Um movimento de âmbito global, ou seja, né, não dá para ficar no estudo apenas, né? Isso tem que ser passado para frente. Por isso, olha, tem que ser além do estudo, né? E aí a gente tem que pensar que era algo que a gente estava discutindo lá no início, que as ações humanas, elas apresentam consequências e que essas consequências e esses impactos podem ser sentidos em todo o planeta, né? Então, por isso mesmo, né, que a gente pensa em saúde planetária como algo também que a gente precisa desenvolver ações para conseguir aí minimizar os impactos, né, dentro do ambiente. Exatamente, existem diversas legislações. Vamos pegar o exemplo assim, o remedinho para dor de cabeça que a gente toma, né? Existe uma legislação
que você tem que retornar essa embalagem ou esse medicamento que você não usou, como logística reversa de volta na farmácia. Mas normalmente as pessoas não fazem isso. Geralmente a gente joga fora, Joga né? A gente fora, joga coloca no no lixo. lixo, né? Então esse medicamento ele pode se tornar aquele medicamento da dor de cabeça, ele pode se tornar um contaminante tanto no momento que você descarta no lixo, né? Que ele vai ser levado aí para um aterro, um lixão, ou quando a gente ingere, porque ele é sintetizado pelo organismo, você vai eliminar de alguma forma, né? E é depois você dá a descarga lá na sua casinha. E essa água contaminada, né? Se não houver tratamento de esgoto adequado no município onde você vive, ele vai chegar nos corpos de água. E mesmo tendo esse tratamento de esgoto, o tratamento de esgoto hoje não tira contaminante de medicamento, vírus, essas coisas. Então ele acaba entrando ali nos ciclos de vida dos animais, né? Então ele vai acaba contaminando aquele peixe que um dia você pode vir a pescar, né? Alguém pode vir a pescar para E você se consumir alimentar, exatamente, né? né? Então ele fica girando na cadeia alimentar aquele contaminante e acaba voltando para a gente, né? Começamos falando da roupa, Exato. né? A lavagem, né? Na indústria utilizam lavar a roupa, o tecido, no processo de fabricação, toda aquela tinta, aqueles produtos químicos que estavam naquele tecido, ele vai, né? Mesmo que haja um tratamento ali, né? Na própria indústria, ele vai chegar nos corpos d'água e vai gerar contaminante No ambiente, novamente, né? né? E se a gente lembrar que só 3% da água presente no mundo é doce, e boa parte dela a gente não tem nem acesso, né? Já temos pouca água disponível para consumo. E parte dessa água já está Já está contaminada. contaminada. É verdade. E a sua colocação me fez lembrar justamente de um estudo que foi desenvolvido pelo pessoal da Unesp. Há um tempo atrás, onde eles conseguiram identificar, por exemplo, a presença em animais, em peixes, e também a presença em corpos d'água de drogas, por exemplo, né? Como por exemplo, maconha, né? Ou cocaína, enfim, esses tipos de drogas, né? Foram encontradas no ambiente, e também a questão dos. Microplásticos? Além dos microplásticos também que você citou, mas a questão dos anticoncepcionais, que muitos deles eram excretados, né? A gente, né, mulheres, né, quando a gente toma aí os anticoncepcionais e a gente passa por esse processamento, né, dentro do nosso corpo, a gente acaba eliminando, né, pela nossa urina, né? A gente acaba eliminando então uma parte aí desses anticoncepcionais, e isso acaba indo parar, né, no meio ambiente. E aí, imagina, né? Esses animais, muitos peixes, eles já têm então os seus próprios hormônios, e a gente está inserindo ainda mais hormônio aí no ambiente, né? Então, foi um estudo super bacana do pessoal lá da Unesp, né? Que fez esse estudo com essas drogas ilícitas e com a presença aí de drogas também, né? Presentes nos anticoncepcionais, que determinaram justamente essa desregulação fisiológica nos organismos. Eles estudaram não só peixes, mas eles estudaram também ali crustáceos, né? E eles conseguiram determinar justamente essa desregulação, esse desbalance, né? E conforme você tem aí o aumento, principalmente de hormônios, né, ali na água, esses animais eles entravam num ciclo reprodutivo muito mais rápido, então eles acabavam também entrando ali num ciclo de crescimento desorganizado, desordenado, ou seja, né, bagunçava ali toda a fisiologia desses organismos. Então, olha só, né, o que que a gente, né, a gente descarta, como você bem mesmo ressaltou, né? Pelo lixo, ou a gente descarta, né? Pelo esgoto, e se encontra aí, por exemplo, um corpo de água que tem ali uma cadeia alimentar, que tem ali os animais, imagine só o que possa acontecer, né? Exatamente. Normalmente a gente só pensa num lixo, vamos dizer, ah, aquele copinho que você jogou, aquela máscara que foi descartada, que ficou na rua e é levada pela chuva através da galeria de esgoto para poluir os rios. A gente pensa muito no macro,
Exato. E esquece, né, do micro. Né? E coisas simples do dia a dia mesmo, até mesmo o shampoo que a gente usa, né? A pasta de dente também que a gente usa aí para escovar os nossos dentes, sabonete. Exato. Muitos deles são formados por microplásticos, né? Que podem aí cair também no ambiente e pode causar aí também problemas fisiológicos. Olha, né? Que curioso, o esfoliante facial, uhum, de beleza que a mulherada usa, muitos contêm microplástico para fazer a esfoliação. Sim. Tanto que hoje em dia existem produtos que utilizam arroz triturado, coco, né, materiais mais orgânicos, porque justamente na hora que você lava o rosto, vai lá pela tubulação, uhum, e passa por todo o processo de esgoto e vai chegar no corpo d'água. Aí o peixinho vai ver aquele pedacinho pequenininho, opa, é comida! Exato. Né? Uhum. E come aquele microplástico. Aí, o que que acontece? É muito comum nós vermos por aí reportagens do peixe morrer faminto, mas abre o estômago dele e tá cheio. De coisa lá dentro. Justamente porque o microplástico, ele consegue ali encher mesmo, né? Ele causa num primeiro momento ali a saciedade, porque ele ocupa um espaço ali dentro do estômago, mas não serve para nada. Não serve para nada, ele não vai digerir aquilo, coitadinho. Exatamente. E aí, né, dentre, então, né, que a gente estava aí falando para vocês sobre a saúde planetária, existem aí estudos recentes, né, principalmente aí em 2020, ou seja, 2 anos atrás, né, da revista Nature, que fala a respeito, olha só, da massa dos objetos, né? Então, a massa dos objetos construídos pela humanidade superou em peso a massa dos seres vivos, ou seja, a gente tem mais objeto do que gente, né, em peso. É preocupante, né? Muito preocupante. E aí, justamente, a gente entra, então, num ciclo aí de pensamento também de um surgimento de uma nova era, né? De uma nova era geológica que a gente chama de Antropoceno. Né? E justamente, né, quando a gente fala, olha só, o antropoceno está aparecendo aí na setinha para vocês, né, que é justamente o momento que a gente vive agora, né, onde a gente constrói tantas coisas e constrói para teoricamente para nós, para melhorar a nossa qualidade de vida, mas que também a gente pode aí interferir grandemente no meio ambiente. E aí justamente o antropoceno, né, como que é a junção aí dessa palavra, né? Vem do grego antropos, de humano, e kainos, de novo. Esse termo surgiu em 2000, né, nos anos 2000, com esse químico holandês, que é o Paul Crutzen. Ele foi o vencedor do Prêmio Nobel em 1995, e ele que meio que determinou essa questão, né? Onde ele fala, né, do antropoceno como uma época geológica caracterizada pelo impacto da humanidade na Terra. Então, olha só, a gente impacta bastante, né? Bastante. Se você pensar na história geológica da Terra, aconteceram diversos eventos, mas todos provocados de forma, vamos dizer, natural, né? Por mudanças, uhum, de clima, mudanças na geologia, por mudanças na temperatura, que ocorrem normalmente a cada período, né? Nós não. Nós estamos fazendo o nosso período, uhum, né? Alterando com as nossas atividades, nós construímos casas, olha o quanto de recursos é necessário para isso, uhum, né? O quanto de CO2 cada veículo lança na atmosfera, o quanto de poluente um aviãozinho, né, uhum, joga na atmosfera, indústrias, o alimento, né, aquelas fazendas imensas de monocultura, você vê lá só um mar de soja. Mar verdade. De milho, uhum, né? Então, nós tivemos que, para plantar aquele mar de soja, mar de milho, foi suprimida a vegetação nativa. Exatamente. Que tinha todo um processo. E o quanto, né, de agrotóxico também que se usa muitas vezes nessas plantações. Exato, né? Alterando toda a dinâmica ambiental, uhum, porque além de contaminar o próprio agricultor, contaminar o lençol freático ali, porque aquele agrotóxico vai penetrando, vai chegando no lençol, uhum, freático, né? Ele acaba matando até os insetos, as nossas amiguinhas abelhas, a quilômetros de distância. E você altera todo, uhum, um ciclo de desenvolvimento de plantas. Se você não tem uma determinada planta, você acaba cortando um animal daquele ambiente, né? Porque se ele consome uma determinada planta, ele não tem essa planta para consumir, ele vai desaparecer,
a alteração na cadeia vai subindo, na cadeia alimentar vai subindo, você altera todo completamente aquele ecossistema. Verdade, né? Então, muito bem lembrado isso, Evê. E aí, né, a gente tem aí uma discrepância, né? Então, olha só, quando será que iniciou o antropoceno, né? Então, alguns falam, né, será que surgiu aí na Revolução Industrial? Ou será que veio aí, olha, após a Segunda Guerra Mundial, né? É uma conversa boa. Exato, né? Essa conversa aí eu deixo, né, para os historiadores de plantão, deixo aí para os geógrafos, né, para eles aí discutirem, né, quando que iniciou essa época, né, essa nova era do antropoceno. E aí, né, quais seriam, então, as características, né? Então, olha só, a gente tem aí, olha, progresso tecnológico, crescimento populacional, consumo dos recursos naturais, expansão dos cultivos, das cidades, do transporte e da infraestrutura. Ou seja, muito do que a gente comentou aí durante as nossas aulas, né? Até mesmo o progresso científico também entra nessa questão, né, Vê? Tudo que suporta o nosso estilo de vida. Tudo que suporta, aquele medicamento que ajuda a gente na dor de cabeça, o alimento que está na nossa mesa, o meio de transporte que utilizamos para nos locomover. O fato de você, que nem você comentou anteriormente, mais cedo, o fato de nós nascermos, né, já impacta. Não existe impacto zero. A questão é saber como impactar menos. Né? É verdade, muito bem lembrado. E aí, né, quais as consequências ambientais, né? Então, muitas a gente já conhece, né, como as mudanças climáticas. Então, o nosso impacto dentro do meio ambiente pode, por exemplo, causar aí mudanças climáticas. A gente pode impactar aí as questões, por exemplo, do desmatamento. A gente pode afetar, né, as cadeias e teias ecológicas aí com a perda da biodiversidade. E aí também, né, deixo aí algumas questões sociocientíficas, né? Tanto que eu faço um questionamento aí para vocês, né? Nós construímos tanto para quê, né? Então a gente construiu tanto, olha só, em questões na agricultura, então a gente evoluiu bastante nas questões da agricultura, nas questões da ciência, e apesar de tudo isso, apesar de tanto desenvolvimento tecnológico, a gente ainda tem questões, por exemplo, como a fome no planeta. A gente ainda tem questões, por exemplo, de como que a gente encara a questão com os alimentos, né, os transtornos alimentares, se a gente aí, né, exagera nas questões aí dos alimentos, ou se a gente simplesmente também não come nada. É. Então, assim, apesar de tudo o que a gente tem de bom e de inovador, a gente ainda sofre com muitas questões psicológicas, com muitas questões sociais, né? E aí a gente entra numa outra pergunta: como solucionar ou minimizar esses efeitos? Apesar de tantos progressos, como minimizar e solucionar esses problemas sociais, né, que a gente ainda encontra, né, no nosso planeta? E aí também é uma outra questão, que a gente também deixa aí para o pessoal da história, da geografia, da sociologia, da filosofia, né, para eles também aí debaterem. Nós, como, né, lá da área das ciências da natureza, a gente vai ver que muito do que foi proposto, né, tem bastante coisa aí que pode auxiliar, mas também não é tudo, né? E aí, a gente chega na nossa hora da interação, onde eu deixo para vocês, olha só, outras questões sociocientíficas que poderiam surgir com o antropoceno, para vocês pensarem, né, como minimizar os impactos do antropoceno nas nossas vidas e no ambiente. É algo a se pensar. Olha só, gente, gostaria aí de agradecer a participação do nosso pessoal de Libras, o Matheus e a Thalita. Muito obrigada aí pela presença de vocês. Avaliem a nossa aula. Evê, muito obrigada pela sua participação. Adorei a nossa aula de hoje. Obrigada, eu também adorei nossa aula. Gente, prazer estar aí com vocês. A gente se vê na nossa próxima aula. Até mais, pessoal. Tchau, tchau, até a próxima.